Vai, Coca! Ei, alguém quer mais saúde? Alguém quer mais milho? Fala com o Paraíba, hein? O Paraíba adora vender milho no arpoador, hein? Açaí com morango, açaí com banana. Açaí. Hi. That drink?
água, biscoito, cerveja, Brahma, rádio, Arabicon. R$10 o almoço. O almoço é 10. Thank you.
achei que era menino. Ali, ó. Fala, morada, Marcelo. Nada mais. Depois sobrou boa. Será que tem sempre alguém? Onde será?
Qual beat? Água. Açaí. Salame, gele, salame. Bora, salame, gele, salame. Açaí.
Bora salame, gele, salame. Bora salame, gele, gele, salame. Ei, quebrando o terraio. Bora salame, gele, gele, salame. Bora salame, gele, gele, salame. Salame, gele, gele, salame. Bora, salame, gele. Bora, salame, gele, gele, salame. Deixa o pai lá atrás aqui, Ju. Salame, gele, gele, salame. Qualidade. Alô, Tiago.
Alô, sim, Bia. Alô, agora, Bia. Alô, filho, alô, filho. Oi. Oi, não chamou. Oi. Ah, chegou ali, vamos lá, pessoal. Olha aí, com as coisas aí, olha. Alô, salgado árabe. Alô, salgado árabe, alô, espirra. Alguém me chamou? Oi. Thank you.
Olha a cerveja, a cerveja. Assa na hora, ok? Olha o milhão, é a delícia do verão, hein? Thank you.
Atira, Globo! Vai, jovem, chega aí. Alô, Deliciara, Bela Espirra! Alô, Deliciara, Bia! Eu tô abençoando o curso, alô, Deliciara, Bia, Bela Espirra! Almiro! É limonada, mate! É a Globo?
caralho, baldinho. Minha filha, agora é pronto, tu vai me controlar. Eu vou me controlar, tá, tá, tá. Ele é pior do que passou? Não é isso, não. Thank you.
show do milhão. Milho no pratinho, milho na pana. O problema é encontrar esse...